Alô, você que é de São Pedro, tem gente de São Pedro assistindo? A Serra de São Pedro já queima pelo menos uma semana. Há pelo menos uma semana nossa. a Serra de São Pedro arde em chamas, né? Flora e fauna ali, é, infelizmente, sendo prejudicada na Serra de São Pedro. Um bem material, né? Imaterial, aliás, o um bem material ali da nossa, da nossa região e, claro, da cidade de São Pedro. A serra de, a serra de São Pedro, uma serra muito bem conhecida, uma serra muito bonita, Está ardendo em chamas, e está prejudicando muito né? é, toda a parte da flora e fauna, além, é claro, também o ar ali na cidade. Então, não é a primeira vez. Nós tivemos um grande incêndio também em 2001. E 2001, um grande incêndio na Serra de São Pedro. Não se sabe o que causou esse incêndio. Claro, o fato de espalhar o vento e a seca, né? infelizmente. Quem está agindo aí? A prefeitura. Ela está agindo, sim, a Prefeitura de São Pedro, juntamente com as secretarias. O pessoal está indo fazendo é, é, o controle por terra, né, com aqueles abafadores. O corpo de bombeiro da Polícia Militar e agora é, agregando a esse combate às chamas, tivemos aí um avião de pequeno porte de agricultura, aquele avião que pulveriza, né? Ele está pulverizando água, justamente nessa região. Além de dois helicópteros águia da Polícia Militar que estão fazendo também todo aí, é a questão de jogar água né, em cima através, com as, através das aeronaves. Mas o fogo se espalhou muito rápido e tem muita gente mandando foto, mandando vídeo para nós, uma situação trágica na cidade de São Pedro, Maria. Exatamente, Neto. Está mandando agora aqui, é, o casal que nos assiste lá de São Pedro, Opa. Rodrigo e Catie, estão assistindo a gente, né? É, Mandar um pôr do sol aqui, olha... Bonito demais, né? Lá do bairro Praia Branca, Praia Branca, em São Pedro, pôr do sol na estrada. Olha isso só. É, zona rural, zona rural zona de São, rural, São Pedro, né? É isso que pena, certo? De... Lindo, lindo pôr do sol lá, né? Pena a Serra de São Pedro, né? Quantos animais tem naquela serra, viu gente? Nossa. Quantos bichos tem na Serra de São Pedro? Infelizmente, com essa, com esse incêndio aí, a gente sabe o que acontece, né? Vamos torcer para o combate entrar em êxito. <music>